aí, meu povo, sejam todos muito mais do que bem-vindos para mais um vídeo no canal Elitizeiro. Antes de mais nada, se você não for inscrito, inscreva-se, galera, deixa o seu like e participe aí de todos os eventos do canal, beleza? Hoje eu vim dar para vocês algumas dicas de lavagem e conservação, tá, galera? Mas hoje eu só vou dar as dicas, não vou mostrar o processo sendo feito, porque ele demora demais. O processo de lavagem que eu utilizo, eu fiz na minha antiga moto, que é a Honda Elite. Vou deixar aparecendo aqui para vocês no card, ó. Clica aqui, que ali eu mostro todo o processo de lavagem, como eu faço, nada mudou, eu ainda faço desse jeito. Agora eu vou mostrar para vocês algumas diferenças com essa moto aqui, tá? Primeiro eu vou mostrar para vocês os panos e luvas que eu utilizo, o que que eu utilizo para lubrificar a corrente e um kit que eu comprei lá na Yamaha sexta-feira, tá? Eu vou mostrar tudo para vocês agora. Bom, galera, para auxiliar no processo de lavagem aqui, eu costumo sempre utilizar mais de um pano, né? Na verdade, não é qualquer pano. Eu uso aqui pano de microfibra. Vocês podem ver que ele tá bem sujo aqui, ó. Já foi usado. Uma buchinha para lavar pneu e roda, tá? Esse pano aqui eu utilizo quando a moto já tá seca. Antes de eu passar a microfibra, eu passo ela para tirar o excesso. A flanela eu utilizo sempre na finalização, depois que eu já lavei a moto, depois que ela já está praticamente seca, eu venho com essa flanela aqui fazendo o acabamento nas partes mais difíceis, né? Que ali é a roda, da balança, tá? Mas aí eu vou explicando tudo para vocês, o passo a passo. E para lavar a moto eu sempre utilizo luva, essas luvas aqui, ó, que você consegue encaixar a mão dentro. Ela é de microfibra e não arranha a moto ou o carro aí, tá? Então no processo de lavagem eu sempre utilizo dois baldes. Por que dois baldes? Um balde eu coloco o produto que eu estou utilizando, eu sempre uso shampoo. Shampoo com cera ou shampoo automotivo. Não uso detergente, ou detergente em si, né? Dizem que é ruim, mancha a pintura e etc. Então eu procuro usar shampoo automotivo, tá? O meu já acabou, por isso que eu não estou mostrando aqui para vocês. Mas você encontra em supermercado, em loja de autopeças, essas coisas você encontra lá. Então eu faço todo o processo de lavagem com um balde. Um balde eu utilizo só com produto e outro só com água. Porque depois que eu passo a luva no balde com o produto, eu não passo ele na moto e coloco de volta no balde com o shampoo. Eu passo ele na água primeiro, depois eu passo no shampoo e continuo lavando a moto, tá? Essa é uma dica importante aí pra vocês. Outra coisa bem importante, galera, depois que você já lavou sua moto, ela tá ali naquele processo da água descer, cair, tá secando, eu sempre venho com um pano desse aqui, né, de microfibra, e passo ele na moto enxugando a água, certo? Em alguns lugares sempre vai ter graxa, sempre vai ter resto de sujeira, então é importante você usar esse pano. Ele vai sair sujo da forma que saiu aqui, aí você vem com outro pano, dá o acabamento, que esse pano não vai sair mais tão sujo. Ó, esse é um pano que eu usei na segunda passada, não saiu tão sujo, tá? Beleza, você passou esses dois, na parte de cima da moto eu tenho essa microfibra aqui. Ela é de 30 centímetros, é bem grossa. Eu comprei num site aí automotivo. Depois, se vocês quiserem saber onde eu comprei, deixa aí nos comentários que eu passo para vocês, tá? Eu venho finalizando a moto, né? Dando o brilho, passo em toda a moto, nas partes de cima, né? Nas partes de baixo, onde você vai ter mais graxa acumulada, eu vim com a flanela, que é essa aqui, junto com o desengripante. Esse desengripante, ele tem, ele também tira a graxa. Então o que que eu fiz? Eu apliquei o desengripante aqui, deixei ele agir um pouquinho, vim com a flanela passando no motor todo, nas partes plásticas, na balança onde acumula graxa e nas rodas, galera. O brilho dessas rodas, tá? Então funciona muito bem, muito bem esse procedimento.
Aí passando agora para a parte da relação, eu vou explicar um pouquinho para vocês. Só antes de falar da relação, galera, eu tenho essa lavadora aqui de alta pressão, é uma Karcher K2, tá? Eu também comprei um canhão de espuma, que é esse canhãozinho de espuma aqui. Ele é muito bom para você jogar o produto na moto, porque ele joga com mais força e maior quantidade. Então a sujeira toda sobe, depois você vem com a água e a moto já está praticamente limpa. Você só faz o acabamento na microfibra e depois os processos que eu expliquei para vocês, tá? Bom, para fazer a limpeza da relação aqui, da corrente, o que eu faço? Tem alguns produtos que eles são próprios para você fazer o desengraxamento da sua corrente. Tem alguns produtos que já vem pronto. Eu aqui em casa eu usei um sabão líquido e usei álcool. Misturei os dois e ele tirou toda a graxa da minha corrente. Pode ver que ela tá mais ou menos limpa aí, ó. Ela não tá com aquele aspecto todo preto, né? Ela tá um pouco clara. Ela tá com esse aspecto um pouco mais preto porque eu já lubrifiquei ela ontem, né? Então eu vim com todo o desengraxamento dela, né? Você coloca ela aqui no cavalete, ó, põe no neutro. E você consegue fazer todo o desengraxamento dela. Passou o produto, jogou a água, a graxa toda vai descer, a corrente vai ficar branca. O que que você faz? Com uma graxa spray, se você tiver, passa a graxa spray em toda a corrente. Você começa aqui pela parte de cima, né? Girando aqui você consegue. Depois você vem pela parte de baixo. Ela vai ficar toda engraxada. Depois você vem com um lubrificante. Aí o que que acontece aqui? Se você não tiver o lubrificante, eu comprei esse kit aqui na Yamaha, galera. Eu fui lá sexta-feira buscar o bagageiro para a Factory do meu sogro e eles vendem esse kit aqui, ó. Então vem esse desengripante aqui, desengraxante aqui atrás. Ele fala, né? As especificações falam que ele desengraxa também. O lubrificante de corrente. Só que eu não aconselho comprar esse não, galera, porque ele é muito pequeno. Ele tem só 70 ml e aí dá pra você fazer uma passada só se você quiser lubrificar bem. Então eu aconselho você comprar um grandão, que é melhor. O de spray ele é melhor porque ele não suja a sua roda, tá? Ele não deixa resíduo na sua roda. Agora com o óleo que eu já vou mostrar pra vocês é mais ruim. E dentro desse kit aqui da Yamaha, eu paguei R$38,00. Nesse kit vem também um desembaçante aqui, ó, para viseira, tá? De 60 ml. Esse aqui eu não fiz o teste ainda, eu vou fazer e vou mostrar para vocês se serve ou não, tá? Bom, para você que tem o lubrificante em spray, depois que você fez todo o processo de desengraxamento, você vai vir com o spray aqui aplicando na corrente, né? Dando o jato. Depois que você finalizou aqui embaixo, você vem aqui atrás e faz aqui o mesmo processo. Fez esse processo, você vem com um paninho, eu usei esse aqui mesmo, e aí você consegue fazer, tirar o excesso aqui embaixo, certo? Galera, eu conversei com um mecânico lá na Honda e o dia que eu fui ele estava usando óleo de motor na corrente, né? Então eu perguntei para ele se não teria problema eu usar o óleo. Segundo ele, não tem problema nenhum. O importante é a sua corrente estar sempre lubrificada para não estragar a sua relação. Então se você aí em casa vai usar um óleo 10, eu estou usando esse aqui, ó, da Bardal, que é o 15W40. Não tem problema nenhum, é para óleo de motores a combustíveis aí normal. Você coloca aqui no potinho, coloca o pincel aqui, aí você vem lubrificando a corrente aqui, ó. Lubrificou toda essa parte, você vem e lubrifica aqui a parte de trás, tá? Feito isso, você faz o processo lá de ajustar a corrente. A corrente ela não pode estar muito frouxa, igual a minha aqui, ó. Só que esse processo, galera, vou ser bem sincero para vocês, eu ainda não fiz. Eu vou dar mais uma pesquisada. Vou ver se eu consigo fazer sozinho. Eu conseguindo, eu trago o vídeo para vocês, beleza? Então, por hora, o assunto do vídeo é esse. As minhas dicas são essas. Se vocês quiserem ver
tudo na prática, eu posso fazer um vídeo e mostrar tudo para vocês, beleza? Então eu espero que vocês tenham gostado dessas dicas de conservação. Se você gostou, deixa um like, compartilhe o vídeo aí. E se não for inscrito, inscreva-se no canal, beleza? Eu sou Elitizeiro, trazendo mais um vídeo para vocês. Espero que vocês tenham gostado. O meu valeu e o meu fui.